Pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? A gente está aqui começando mais um capítulo do nosso Diários da Quarentena, aquela nossa live diária de desobediência civil, em que a gente sai para desobedecer o Auschwitzel. E hoje a gente está fazendo um episódio aqui na Mureta da Urca. Mureta da Urca. A gente está aqui no finalzinho da Urca, como vocês podem ver, e a Mureta da Urca é esse murinho que tem aqui mesmo. A gente senta aqui, fica o pessoal sentado, tem gente para lá também. O pessoal senta ali, fica batendo papo, bebendo cerveja. Se vocês olharem ali atrás também, tem gente para lá também. No canto de lá da mureta. E a gente vai andando na direção da outra mureta, porque essa daqui é a mureta dos ricos, tá? A mureta bacana, é a mureta chique. Também uma mureta dos pobres, que fica mais ali na frente. A gente vai passar por ela também. Bom, eu tenho algumas novidades para falar com vocês, que são as seguintes. Um patrocinador do canal. Vocês estão ouvindo direitinho? Tá bom o som aí? Legal. O patrocinador do canal falou que vai comprar uma. Ele falou que comprou, já mandou para casa um estabilizador para celular. Então eu não sei que dia que vai chegar, não, mas em princípio. Qualquer dia desses chega aí um estabilizador, vocês vão ter uma imagem um pouquinho melhor aí dessas caminhadas nossas, porque a gente vai poder usar um estabilizador para melhorar isso daí, beleza? Bom, o segundo papo que eu ia falar com vocês é com relação às mensagens as perguntas que ficaram da última live. Eu anotei o nome das pessoas que me mandaram o superchat na última live, só que o papelzinho caiu. Eu procurei ele aqui, não achei mais o papelzinho com o nome das pessoas. Então vai ficar para a próxima live. Eu vou falar o nome das pessoas que me mandaram superchat nas duas últimas lives. Porque eu acabei não vendo, né? Porque como eu falei para vocês, é muito rápido isso daqui. Eu acabo não conseguindo ver o superchat de todo mundo. Gente, a mureta aqui da Urca, ela costuma ficar muito mais cheia, tá? Mas você vê que tem gente aqui, né? O pessoal tá por aqui. Não tem jeito, mas costuma ficar muito mais cheia, realmente. Tá bem vazia para o padrão nosso. Ah, e tem um negócio legal que dá para falar aqui. Como eu contei para vocês no último vídeo, opa, obrigado aí que mandou. Olha só, eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma coisa que me sugeriram, eu acho que é ótimo. Eu vou ler os superchats no final, não vou ler quando eles passarem aqui, tá? Então fiquem tranquilos, não vou ler nada agora de superchat. Quando chegar no final eu vou sair varrendo todos os superchats e dando crédito e falando, beleza? Então vamos lá, na última live eu falei com vocês que o Rio de Janeiro começou aqui, né? A coisa dos portugueses que lutaram contra os franceses era nessa praia aqui, era nesse cantinho aqui, na verdade naquele quartel que fica lá no fundo, e os portugueses ficaram aqui e os franceses ficavam naquela ilhazinha. Vocês estão vendo o Santos Dumont ali do outro lado, né? O Santos Dumont, se você reparar do lado dele, tem uma ilhazinha, uma ilhotazinha pequena ali, mal dá pra ver. Aquela ali é a ilha de Villegagnon, que é onde ficaram os franceses. E aí, lógico, né, teve a Guerra dos Dois e, como vocês sabem, os portugueses ganharam a parada. Então, só para lembrar disso daí que a gente tinha comentado no último vídeo também, essa nossa visão histórica, né? Olha, a gente está aqui no pé do Morro da Urca, mas, curiosamente, a vista bonita que tem aqui da Mureta da Urca não é do Pão de Açúcar, é do Corcovado. Daqui a pouco vai ficar mais bonito ainda, tá? De noite vai ficar mais bacana ainda. Mas já dá pra ver um negócio bem legal daqui, ó. Olha lá, estão vendo o Corcovado ali? Muito bacana, né? Dá pra ver a vista inteira do morro do Corcovado. É muito bacana mesmo. Então, eu tô aqui, como eu falei, eu tô aqui na mureta dos ricos, né? A mureta chique. E tô indo pra mureta dos pobres, que é mais ali na frente. Porque como eu falei, cara, isso aqui fica lotado, tá? Vocês estão vendo esse monte de lugar vazio na mureta para sentar aqui? Não vai achando que vocês vão vir aqui num dia normal e vai ter espaço para sentar, porque não vai ter não, tá? Aqui fica tudo lotado, o pessoal sentado.
E geralmente não tem, tem até uns barzinhos aqui, mas o pessoal ou traz cerveja, ou traz bebida, ou então passa uns vendedores ambulantes aqui vendendo cerveja e bebida. Então não tem assim propriamente um bar especificamente. O que tem é o pessoal trazendo bebida e coisa e tal. Então o bairro aqui é um bairro muito tranquilo, a Urca é super tranquilo aqui, essa região de cá. Então quando eu falo que a mureta dos ricos é a mureta dos pobres, porque a dos pobres é um pouquinho mais longe. Quando já esgotou aqui, não tem mais espaço, o pessoal fica mais ali na frente. Ah, eu parece que estou parecendo o Tony Ramos, né? É, cara, eu acho que teve uma novela dele que ele fez com barba grande também, não lembro qual que foi. E é bacana. Bom, então como eu estava falando, eu vou começar, da próxima vez eu vou começar. Hoje eu vou responder as perguntas que me fizeram via superchat nas últimas caminhadas. Foram 3 superchats que eu perdi. Eu fiz a conta direitinho lá, 3 superchats que eu perdi. Um superchat é do... Foi só o pessoal me cumprimentando, o cara me cumprimentando. Eu vou ler o nome das pessoas no próximo, tá? Porque realmente eu perdi o papelzinho que eu tava com o nome das pessoas aqui. Foi um cara só me cumprimentando, legal, eu agradeci o superchat, beleza. O outro foi o pessoal perguntando sobre UBI, Universal Basic Income, ou Renda Básica Universal. O que é isso? É uma ideia que está sendo discutida. Não é o mesmo que esses R$600, não, tá? Porque esses R$600 do Bolsonaro é só para determinadas pessoas. Renda Básica Universal é uma ideia que foi até do Milton Friedman, em que ele falava sobre qual que é o problema, por que o Estado não consegue distribuir renda. O Estado não consegue distribuir renda porque o mecanismo que ele usa para distribuir renda acaba sendo tão corrupto que qualquer mecanismo que ele tente fazer de distribuição de renda acaba custando mais caro do que a distribuição que ele eventualmente faça. Então pensa bem, Bolsa Família, você tem um monte de gente para cadastrar a Bolsa Família, um monte de gente para checar se a pessoa tem requisito, acaba tendo corrupção em cima disso, é uma dor de cabeça danada. O que ele pensou? Ele falou assim, olha só, a melhor forma de distribuir renda é o seguinte, é fazer a coisa mais simples possível. Você cobra o imposto das pessoas, proporcional à renda delas, e para distribuir isso, você vai dar para todo mundo um valor X. Ele chamou isso de imposto negativo, um valor X. O cara que já é rico, ele vai ganhar lá os R$600 dele, não vai fazer diferença nenhuma. Para o cara que é pobre, vai fazer diferença. E qual que é a vantagem desse sistema? Ele colocou isso como uma vantagem em cima do sistema atual. Então, em tese, se você considerar a UBI em cima do sistema que existe hoje de benefício social, é um avanço. Agora, de qualquer forma, é evidente que do ponto de vista da ética libertária, isso é falho. Isso não tem nenhuma prova de que isso é bom e isso viola a ética, né? Porque imposto viola a ética. Então não tem o que se discutir nesse assunto. Bom, o outro ponto que me falaram, eu achei bem interessante, é que o rapaz avisou que a tal grade de Auschwitz, as grades de Auschwitz do campo de concentração de Copacabana, eles fizeram só no Leblon, só no Leme. O Leme é o iniciozinho da praia de Copacabana, né? Só o iniciozinho dela. Então, eles não fizeram na praia toda, não. Eles pegaram só um trechinho. Agora, se você vê no jornal, eles falam que é como se tivesse fechado tudo. Ou seja, a ideia é enganar as pessoas mesmo. É criar uma narrativa de que, caramba, tá tudo parado. Não pode ir à praia porque tá tudo fechado lá. A gente botou grade em tudo, ninguém pode ir à praia. Quando, nem isso eles fizeram, cara. Eles não botaram praia, não botaram grade na porra da praia. Eles não têm grade suficiente para botar naquela praia. Porque realmente, Copacabana é grande, não viu ainda? É 4 quilômetros aquela porra, de 4 quilômetros de praia. Então eles botaram num trechinho só. Olha o absurdo. Anunciaram no jornal como se tivessem fechado a praia toda. Pra quê? Pra o pessoal ficar com medo. Achar que, não posso ir em Copacabana porque tem grade lá. Sendo que continua normal. De novo, eu não fui lá ainda. Eu ainda vou lá. Mas como eu falei pra vocês, eu quero esperar um dia que esteja com um tempo bom. Porque se eu for lá hoje, assim, hoje tem pouca gente aqui, por quê? Porque também tá frio pra caramba, entendeu? Não tem... Tá frio aqui no Rio, vocês estão vendo, eu tô com um agasalho tipo vovô.
Tá frio, tá ameaçando chover. Então acaba que tem pouca gente também em função disso. Não é em função de respeitar a quarentena de ninguém. Mas simplesmente porque, porra, tá um tempo ruim aqui. Se eu for na praia lá, vai ter pouca gente pelo mesmo motivo. Porque, nego, na verdade, não foi por causa da praia. Olha lá, vocês estão vendo? Olha só, o Cristo Redentor, ele tá começando a acender. Daqui a pouco ele acende. Dá pra ver daí? Não deve dar pra ver, não. Tá tão pequenininho isso aí. E outra coisa, dá pra ver lá atrás a Pedra da Gávea. Pedra da Gávea é maneira, hein? Quem sabe nessa onda de exercício eu não chego um dia a subir lá em cima, fazer uma live lá em cima, hein? Vai ser bacana. Pedra da Gávea é aquela lá atrás. Olha, ela tá bem no cantinho ali, escondidinha, lá no final da coisa. É muito legal. Bom, eu vou continuar aqui no meu exercício, porque vocês lembram aí dessa minha desobediência civil também, é fazer exercício. Eu estou precisando fazer exercício. O pessoal que está passando aqui do meu lado está correndo, gente correndo, se exercitando aqui. Mas, para mim, só andar já é um senhor exercício, já é uma coisa que já faz diferença. Então, a gente vai passar agora no... Aquilo ali acho que é o cassino da Urca, não tenho certeza. Vamos ver, a gente vai passar num lugar legal aqui. Mas vamos caminhando. Bom, como vocês viram, hoje eu fiz o tal do vídeo do porquê que eu acho que tem um potencial de acabar o governo Bolsonaro agora, né? Aquela PL ali, meu amigo, se aquilo ali passar, pelo menos do ponto de vista econômico, liberal ou libertário, acabou. Não tem mais nem chance de salvar. E o pior, ainda vão acusar o Bulbasauro de ter destruído a economia, né? Eu não acho que politicamente ele vai sofrer muito não, tá? Porque no final das contas está bem claro para o povo que quem está fazendo errado é o Dória e o Witzel, né? A televisão está buzinando o tempo todo contra o cara, mas, cara, hoje em dia, informação distribuída, acabou isso. Acabou aquele troço de que bastava a Rede Globo falar uma narrativa que era a única narrativa que existia. Não tem mais isso. Você já vê um monte de gente falando outra coisa, dando opinião diferente, colocando opiniões contrárias, até brigando com a Globo mesmo. Vocês viram a menina que tomou o microfone do repórter da Globo para xingar a Globo e mandar um recado lá que Bolsonaro tá certo, não sei o que lá. Aqui no Rio, a Rede Globo não está usando mais microfone com o logo dela, porque ela não consegue fazer reportagem. Se os caras aparecem para fazer reportagem em qualquer lugar do Rio de Janeiro, nego não deixa eles fazerem reportagem. Então os repórteres da Globo aqui no Rio, eles estão andando com um microfone sem identificação. Microfone só com, lógico, um microfone funcional, mas sem o logo da Globo. Eu imagino que eles contam alguma história de ser alguma coisa, alguma empresa nova, alguma coisa assim. Não sei o que eles falam, mas tem menos chance de serem impedidos de fazer o trabalho deles. E só para ressaltar, eu não aconselho ninguém a usar violência contra ninguém, pelo amor de Deus. Agora, é importante ver que realmente a tal da narrativa dos caras não prospera. Não é uma coisa como na época do Collor, que quem viveu lembra direitinho como é que foi o bombardeio em cima do cara. Olha só, não estou defendendo Collor não, tá? Collor, ladrão pra cacete também. Todo político é, porra. Mas o fato é, ele caiu pela briga dele com a Globo. Ele caiu porque comprou briga, quis fechar contrato com a televisão, e deu ruim para ele, ele não conseguiu se manter. Mas por quê? Porque a Globo fez essa narrativa toda e o cara não tinha alternativa, ele não tinha outra fonte de informação. É isso aqui, é o cassino da Urca, tá? Que a gente está passando aqui. É um antigo cassino, lógico, ele não está funcionando mais. Já teve uma série de coisas que funcionaram aqui, olha só. TV Tupi, canal 6. Isso é velho, hein? Isso é antigo. Um monte de coisa já funcionou aqui depois que o cassino deixou de funcionar. Mas
Basicamente é um prédio antigo aí, caindo aos pedaços em algumas partes. Outras partes estão até bem recuperadas. A maior parte está caindo aos pedaços. Bom, passamos aqui pelo cassino e a gente vai chegando aqui então na outra mureta. Aqui também tem o pessoal na mureta. Tem na urca toda, tá? Então a mureta é o point aqui do lugar. E o pessoal do Rio de Janeiro inteiro vem pra cá. É muito legal de ficar aqui, cheio dos barquinhos aqui, ó, o pessoal que faz canoagem esportiva, esse tipo de coisa. Tem os barquinhos aqui do lado. E ali do lado também a gente vai passar em frente ao Yacht Club do Rio de Janeiro. Aí eu vou mostrar para vocês os barquinhos ali também. Bom, pessoal, e tinha uma outra coisa que eu tinha para falar com vocês sobre o vídeo de hoje, que eu falei muito pouco, na verdade. Na verdade, tinham duas coisas que eu precisava conversar. Uma delas é sobre o orçamento do Witzel. Vocês viram a parada que ele botou em sigilo o orçamento? Cara, que absurdo isso. É lógico que vai acontecer agora, o que vai se seguir agora. Ainda mais se esse projeto passar aí dando dinheiro para os estados, vai ser uma roubalheira, meu amigo. Mas uma roubalheira que você não tem nem ideia. O nego vai roubar muito, principalmente em vistas das eleições desse ano e das eleições do ano que vem também, porque eles querem... eles querem juntar dinheiro para as eleições do ano que vem. Aqui, ó. Não sei se está dando para vocês verem aqui, ó, mas está o Pão de Açúcar ali. A gente está embaixo dele aqui, no pé dele aqui. Então, cara, o que vai vir com esse dinheiro para os estados e o pessoal liberando grana geral vai ser uma roubalheira que vocês não têm ideia. E a outra coisa, lógico, é com relação ao Dória, ao dita Dória, que eu acho que vai ganhar a eleição do Rei do Gado esse mês, hein? Vocês viram a eleição do Rei do Gado lá, como é que tá? Fez sucesso, viu? Mas dita Dória vai ganhar, com certeza. Tá com 70 e brau de votos lá. O que ele fez agora, aquele negócio de pegar a posição do celular, eu entendo que, lógico, isso é um absurdo, uma violação de privacidade totalmente inaceitável, uma violação que não tem porquê alguém admitir isso, coisa de chinês mesmo, parece que o cara incorporou o chinês ali, pô, ele tá virando ditador mesmo da China, coleguinha do Xi Jinping, o Xin Po. Mas ele está fazendo o negócio de pegar a posição do celular. Segundo ele, ele não está pegando dado pessoal, ou seja, ele não está ligando o seu celular à sua posição. Mas, cara, ele falar isso, porra, sabe como é que é, né? Como é que você vai saber se é mesmo? Se ele realmente está fazendo alguma coisa? Enfim. E eu vi muita gente falando assim, desliga o GPS do celular. Gente, não resolve isso não, tá? Porque o que acontece? A telefônica, a empresa de telefonia, ela tem uma possibilidade de calcular. Opa, caiu aí, né? Já voltou? A gente tá falando de reportagem. Que tem uma reportagem da CNN aqui, ó. Vou passar aqui, tem uma reportagem da CNN aqui, ó. Vou passar por eles aqui. Opa, boa tarde, tudo bem? Boa tarde. Então, eles conseguem fazer por triangulação de celular, triangulação de torre de celular. Então não adianta, na verdade, você só tirar o GPS do celular, que eles continuam triangulando do mesmo jeito. Eu acho que é o seguinte, cara, nesse momento, a única alternativa que tem são alguns programas que fazem hackeamento do celular para despistar esse troço. Ou a melhor alternativa é você botar um chip novo, num celular novo, tá?
eles podem identificar pelo celular também, se você ficar trocando de chip. Então, se você quer realmente ter privacidade nesse tipo de coisa, você precisa comprar um celular novo, um chip novo, e aproveita, bota o CPF do Dória no chip, que aí resolve o problema totalmente. Ele vai ficar rastreando ele mesmo lá o tempo todo. Bom, olha, tá quase ficando de noite aqui, o Cristo Redentor já tá acendendo. A gente vai ver bem, bem legal aqui, hein? Cristo Redentor acendendo lá atrás. Vai ficar legal. Isso, e é fácil de achar o CPF dele, tá? Que aí pronto, vamos descobrir que quem tá violando a quarentena é o ditadória. É, caramba. Bom, aqui vocês já devem ter visto, eu já estou aqui na área do Yacht Club do Rio. O Yacht Club do Rio são aqueles prédios ali atrás, ó, ele é mais ali atrás. Mas aqui já ficam os barquinhos todos, tá vendo? Um monte de barquinho parado aqui na encela de Botafogo. Ó, um monte ali. E muita gente acha que para parar o barco aqui tem que ser do Yacht Club do Rio. Não tem não, tá? Aqui é área pública, você pode parar o seu barco aqui, só tem que ter, lógico, um peso, né, uma âncora legal para ancorar ele ali, não sei como é que se chama lá, porque não é âncora que eles chamam, é o nome que eles dão a uma... Eles fazem tipo uma pedra de concreto, bem pesada, muito mais pesada que uma âncora normalmente, para a pessoa parar o barco por muito tempo. Ops, espera aí que eu apertei aqui. Pronto. Então eu vou fazer o seguinte, eu estou chegando aqui já no final da mureta, final do percurso que eu tinha planejado. Eu vou parar mais ali na frente e vou ler os superchats para a gente ver se tem alguma novidade aí, alguma novidade legal. Eu vi que já passou, já circulou o CPF do Dória aí, né? Pois é. Mas é um absurdo isso mesmo, cara. Tem uns grupos libertários que ficam discutindo altos esquemas, para você conseguir realmente um celular não traceável. Porque, cara, é muito difícil. Como eu falei, pela própria posição, eles fazem triangulação de antenas, eles conseguem uma precisão muito boa para achar o seu celular, mesmo com CPF, com GPS desativado. Bom, eu vou parar logo ali na frente para ver o CPF do Marcelo. Cara, aí a imaginação é o que conta, né? Eu durante muito tempo usava o CPF do Lula nessas coisas, mas parece que eles bloquearam. Eles colocaram no sistema uma contingência para não botar um if lá, para não aceitar esse tipo de coisa, porque eu imagino um monte de gente estava fazendo a mesma coisa, né? Para não ter... Para não deixar o pessoal usar isso. Bom, deixa eu parar aqui perto do Cristo Redentor. Ainda tem mais mureta para lá, tá? Ali, ó, a mureta vai toda a vida, tá? Ela vai até lá no final, fica um monte de gente ali parado, tomando sua cervejinha. Agora eu vou parar aqui, sentar aqui na mureta. Com Cristo Redentor lá atrás, vamos tentar ler os superchats, vamos ver se dá certo aqui. Voltar lá para o início. Vamos lá. Agora eu tô procurando superchats aqui. Joaquim Master, salve Joaquim. Obrigado aí pelo superchat. O purista, R$ 5.
Kalil para rei do gado de abril. É, tá lá a votação, mas eu acho que o Kalil tá perdendo, hein? Kalil não vai ganhar essa não, hein? Acho que essa vai ser o Dória mesmo. Gemuel Santos Júnior, obrigado pelo superchat, Gemuel. Aqui no, aqui no Ceará, Camilo tá indo no mesmo ritmo do Dória. É, cara, olha só, todos os governadores estão falando essa merda, porque isso dá uma visão para eles do povo, isso dá uma... É, como o povo está com medo, o grosso do povo está com medo, eles ficam nessa história, adoram essas medidas. Olha, salve para Barbalha, que é a academia aí que está com desobediência civil. É isso aí, desobediência civil já, importantíssimo isso. Edson Brusque, tá nevando aqui? Cara, eu acho que eu exagerei no casaco mesmo, tá? Tô com calor agora. É que eu tava saindo de casa, porra, tava bem friozinho aqui. Cara, gente, vocês têm que entender, cara, que friozinho pra Rio de Janeiro, 24 graus já é frio. Aqui tá uns 22, cara. Já tá quase nevando aqui já, porra. Então vamos lá. O que mais que tem aqui? UBI igual ao comunismo, eu vi passando aqui. Gente, UBI, como eu falei, era uma proposta até liberal do Friedman, né? Mas realmente, não tenha dúvida que é uma coisa horrível. Pedro Cardoso Silva, manda um salve pro Discord do Fraternidade Libertária. Aí, pessoal do Fraternidade Libertária, grande abraço aí, grande salve para vocês. Vamos ver o que mais que tem aqui. Eu acho que eu tava nesse Discord, hein? Não sei se eu saí. Agora eu não sei, mas eu acho que eu tava nesse Discord aí. É que, gente, eu não tenho tempo de fazer nada. Eu acabo não respondendo nada nesses Discords. Henrique Salatini. Você não está desesperado com essas medidas imbecis do governo? É, cara, é terrível, bicho. Assim, qual que é a vantagem? Do meu lado, eu já tinha uns dois projetos grandes contratados. Então, aliás, eu tive até uma boa notícia que um projeto meu vai me pagar. Olha que maravilha. No meio dessa confusão toda, o cara vai me pagar. Então, assim, para mim, em termos financeiros, está relativamente tranquilo, porque com esses dois projetos, é projeto que fazer em casa, então não faz muita diferença. Mas quem é autônomo, quem depende de fazer negócio mesmo, de vender coisas, comprar coisas, cara, tá terrível, bicho, tá terrível, com certeza. Meus projetos são todos de consultoria, né? Então, basicamente, eu vou no cliente, eu faço uma visita no cliente, dias lá, e depois da casa e trabalho em cima dos resultados que eu levantei lá no cliente e elaboro um relatório. Então a maior parte do trabalho eu faço em casa mesmo. O que está acontecendo com esses trabalhos que eu já tinha contratado? A gente migrou essas, que já tinham me contratado, né? A gente migrou essas reuniões para tudo via a distância e eu estou fazendo tudo de casa. Está saindo, está indo devagar, mas está saindo. Adler, obrigado aí pelo superchat. Boa tarde, Peter. Parabéns pelos vídeos. Estou passando para minha família inteira. Ótimo. Muito obrigado. Grande abraço. Marco Batalha. Romário ou Roberto Dinamite? Roberto Dinamite, sem dúvida, cara. Olha, o baixinho é legal. O baixinho jogava bola bem. Mas, porra, Robertão, cara. Robertão é ídolo. Como dirigente foi uma bosta. Mas como jogador de futebol, cara, porra, dava de 10. Renê Santos. Obrigado aí pelo superchat, Renê. Fernando Oliveira, Peter, a Suíça tem um sistema econômico de cooperativa e funciona muito bem. Todos saem ganhando, porém ainda tem impostos. O que, que você acha? Cara, eu não conheço esse sistema da Suíça, bicho. Eu teria que dar uma lida para entender o que, que é isso. Se for tudo voluntário, se for cooperativa do tipo você se associa ou não, eu acho excelente, acho lindo isso. Agora, se você tem que pagar, o imposto já saiu fora, já está na. Já ficou na ilegalidade, já é inválido aí. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Gado Gadoso, obrigado aí pelo superchat. Por mais Estado, menos mercado. É isso aí. René Santos de novo. De que outros advogados? Os outros advogados não implicam com você? Cara, eu parei de atuar, na verdade, com advocacia, tá? Já faz algum tempo isso. Eu contei essa história numa outra live. A minha filha se formou, ela também pegou a carteirinha dela da OAB, e aí eu passei todos os meus clientes para minha filha, até para me dedicar ao meu traste mesmo, que dá mais dinheiro, então eu parei de fazer isso. Agora, não tenha dúvida, cara, quando eu advogava, eu já era libertário, e eu discutia com meus colegas, cara, putz, é uma demência,
área de direito, galera, o pessoal é de comunista pra baixo, assim. Não tem salvação ali, tirando, lógico, um ou outro. Tem algumas exceções, mas assim, no grosso. Deixa eu ver. Gente, não manda mais superchat não, tá? Porque eu já tô querendo ir pra casa aqui. Então deixa eu ver o que tem mais aqui de superchat. Daqui a pouco eu vou embora. Jonathan Lima. Se essas medidas de estímulo não causarem inflação, pode eliminar a palavra do dicionário. Isso é verdade. Gente, assim, tá uma dúvida muito estranha. O que, que vai acontecer, cara? Onde é que a gente vai parar com essa história? Porque realmente é uma coisa totalmente sem precedentes. Não tem nada na história humana que foi sequer próximo disso. Luiz Guilherme Brito. Como andam falando do... Como é que é? Como ainda falam do Dória como liberal? Cara, só quem não entende o que é liberalismo, cara, na boa. Pra chamar o Dória de liberal depois dessas medidas dele, cara, só quem não entende mesmo. O cara, o nome correto da linha política do Dória, eu vou falar, é pilantragem. O cara é um pilantra. Essa é a linha política dele. É diferente da linha do Witzel, que o cara é um nazista, entendeu? Witzel é um nazista, o cara. Você viu o discurso dele? Não, isso é uma ordem, você tem que ficar em casa, é uma ordem. Cara, dá vontade de dar um tablef nesse sujeito, cara. Putz grila. Deixa eu ver se tem mais superchat aqui. Manuel Barão. Políticos que favorecem. Políticos que falecerem com coronavírus. Obrigado. Infelizmente, cara, essa turma é difícil de morrer, cara. Merda boia. Sabe como é que é, né? Merda não afunda. Grande Marx, mande um salve para minha mãe, Gabriele. Gabriele, grande salve para você. Muito obrigado aí por assistir. Deixa eu ver se tem mais coisa aqui. Opa, tem mais um aqui. João Vitor. Ah, é o CPF do Ditadória. Obrigado por colocar aí, João Vitor. O pessoal já sabe, então, o CPF do Ditadória. É só pegar ali do superchat do Vitor. É, Murilo Muck, as pessoas irão questionar mais sobre a inutilidade do Estado devido às medidas autoritárias e sobre essas... Não foge não. E sobre suas vidas depois que essa pandemia passar? É, cara, eu acho que com certeza vai ser uma... Ô, amigo, você tem cerveja? Tem cervejinha? É, certamente as pessoas vão questionar isso, cara, certamente vão. Tem que derrubar o... O Witzel, né? É, o Witzel. Tem que derrubar o Witzel mesmo, pô. Absurdo. Mais um companheiro aqui lutando pela queda do Witzel. Tá foda, tia. Qual cerveja que você tem aí? Tem Brahma, tem Heineken. Vê uma Heineken. Pô, tem que derrubar o Wilson, cara. Cara, o cara é Whitney Houston, né? Diz que é Whitney Houston, que o pessoal chama ele. Opa. Acabou com o pai. Pode deixar aí. Quanto é que é? Sete. Acabou, cara. Pô, e essa história de ficar todo mundo em casa? Ai, caramba, viu? Pega, acho que tem R$10 aí, não é? É. Então pronto. Pô, foda, cara. Tô muito bolado com isso. Tá terrível, cara. Pra todo mundo, pô. Pra todo mundo. Pessoal, tintim pra vocês, hein? Eu tenho que ser... Tenho que perder esse cargo aí que tá foda. Porque eu acho que é tudo jogo político, cara. É tudo jogo político, pô. Não, a doença é séria, a doença é séria. A doença é séria, mas... Mas, porra, ficar desse jeito, parar tudo, não dá, cara, porra. Não dá. Não dá, tem doença muito pior por aí. A doença foi a peste negra, saiu de É isso aí. Valeu, chefão. Falou, amigo. Deixa eu ver aqui, Jonathan Oliveira. Obrigado aí pelo superchat, Jonathan. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Jonathan Oliveira de novo. Obrigado de novo aí pelo superchat. Toda vez que você fala Bulbasauro, cara. Bicho, olha só. Eu comecei chamando o cara de um monte de nome. Mas Bulbasauro eu acho tão bonitinho, cara. Não chega nem a ser ofensivo, pô. É, Adler. Peter, por favor, faça um vídeo sobre os... 1,2 trilhão dos bancos. Cara, isso é um absurdo, bicho. É absurdo completo isso. Sem brincadeira, realmente... Essa história de imprimir dinheiro, cara, dinheiro não vai valer mais nada depois. O cara islandês aqui tem um nome totalmente impronunciável. Maçonaria no Ancapistão, como ficaria? Cara, eu não sei, bicho. Eu acho que maçonaria, até onde eu sei, é uma sociedade
totalmente voluntária, né? Eu desconheço algum aspecto coercitivo dela. Então, em tese, se for voluntária, não tem problema. A questão é se tiver realmente alguma ação coercitiva, alguma ação que atrapalhe a vida de outras pessoas e coisa e tal. Felipe LSD, é isso? Obrigado aí pelo superchat, Felipe. Francisco Imperator. Peter, me libera lá. Ah, cara, eu vi o seu e-mail, bicho. Eu tô pra liberar aí. É que eu tô numa correria danada esses dias, cara. Vocês sabem que eu tô fazendo uma grande reformulação no site, no Visão Libertária, né? É, principalmente a ideia é pra ter outras línguas, pra ter inglês e espanhol também. Então é uma mudança muito grande o site. E só que com isso eu não consigo atualizar, porque como eu já comecei a mexer no código, eu não botei em Git direito, eu tinha que ter feito um negócio mais decente nesse projeto. Então eu tô precisando realmente dar uma avançada nisso daí, mas eu vou botar o seu nome lá, pode deixar. Matheus Klein, obrigado aí, Matheus. Parabéns pela dedicação, obrigado, eu que agradeço a vocês. O motivo de eu estar aqui é por vocês, é pela audiência. Felipe LSD de novo. Fala do MBL, que são oportunistas. Cara, MBL, bicho, é o Dória, cara. É o que eu falei. A escola política do MBL é a mesma do Dória. É pilantragem. É ganhar dinheiro, ganhar cargo. E usar liberalismo como a lorota. Então vamos ver. Ah, Marx, mostrar a estrela vermelha da Heineken. É verdade, cara, olha só. Olha só. Estrela vermelha da Heineken, é isso aí. Gente, eu vou parar por aqui então, tá? Caramba, ainda tem mais. Gente, não manda mais superchat não, pelo amor de Deus. Eu quero parar isso aqui. Cleiton Gonçalves. Obrigado, Cleiton. Essa breja fica por minha conta, valeu. Obrigado. Fala aí do Dória e nossa privacidade com essas operações. Cabe processo? Olha, cara, eu acho que cabe, hein? O problema todo é o seguinte, ele está alegando que ele não está fazendo associação entre o seu número de celular e a sua posição. Ele está pegando só a mancha de posições. Então, em tese, se for só uma mancha de posições, não tem violação da privacidade. Mas na prática, cara, isso daí, porra, já é uma violação. Pô, eu acho que cabe sim. Já pode aproveitar aquela lei de responsabilidade, aquela LGPD, e já dá para pedir a exoneração dele direto. Ah, colocar o site lá no Git. Pois é, eu pensei em fazer isso, cara. Eu tinha que trabalhar nisso mais um dia. Eu cheguei a fazer isso uma época, mas aí eu vi que estava saindo umas informações confidenciais juntas, e eu fiquei preocupado. Gente, ficou muito longa essa live, gente. Quase uma hora, já 38 minutos de live. Muito obrigado por vocês, estarem aqui comigo. Olha que lindo lá o Corcovado, tá vendo o Cristo lá atrás? Aqui, fala a verdade, não é uma vista bacana? Olha só a vista daqui. Então vou fechar por aqui, vou acabar de tomar minha Heineken aqui. E amanhã a gente se fala, hein? Amanhã tem mais.